Firmeza? Vale, como é que é da hora? Parabéns pela conquista. Obrigado, irmão. Deus abençoe. É nóis. Tamo junto mesmo. Parabéns, pai. Só de peão, pai? Ah, pode crer. É, então, tô mandando. Da hora demais, rapaziada. Reconhecimento da rapaziada. Tá ligado? Só pra nós. Espero que todos estejam bem aí, rapaziada, na paz de Deus. E é isso. Aquele velho modelo que você já conhece, clandestino, de quebrada. Vamos viver, rapaziada, vamos desfrutar. E é isso. Vivendo muito ocupado o dia inteiro pensando em gastar. Se você quer grana, tem. Mano, fácil, eu deixei de lá. Eu sei que não ia vir, não. Vamos ver se vai mandar. Gingou, gingou. Ó, que está aberto. Cadê? Pensei que ia mandar! Desfolhado com a bag. Tá ligado? Nós já sabemos que o moleque é grazeiro, rapaziada. Kit aberto, fica andando pra um lado e pro outro. Tá ligado? É um vídeo só de quebrada mesmo, rapaziada. Trocando as ideias, dando os graus. Nego, calma, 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 cê tá ligado que eu sou diferente. Credo? Matando 800, rapaziada, mas é isso. Só uma vivência mesmo de quebrada. Moto boa, irmão, moto boa. Ficou pousado? Marcha pra casa, rapaziada. Quem puder se inscrever aí, já se inscreve. Tamo rumo a 1000 seguidores, tá ligado? Quem puder se inscrever já tá ligado. E é isso. Forte abraço.